Oi, gente, mais uma vez estou levando Belinha no hospital. Acabei de pedir Uber, porque ela está com a coceira. Olha só como o rostinho dela tá, tanto ela coçar, tá perdendo muito pelo. Tá querendo parar de andar de novo. A perna dela começou a ficar dura, a perna dela que tem a lesão, né? Então a gente tá levando ela de novo ao veterinário, a doutora Carmen. Chegamos aqui no hospital para a Belinha se consultar com a doutora. Olha a Belinha aqui, ó. É, Belinha, que tá eu aqui, mamãe, papai ali, olha. Papai. Ele tá aqui, ó. Esperando o SUS. Toda descabelada a mamãe tá. Ele tá aqui com Belinha no hospital veterinário porque ela está dodói. Aqui, ó, com os pelinhos caindo, né, bebê? Um problema de pele, Belinha. Então a gente veio aqui se consultar com ela para poder ela ficar melhor, né, Belinha? Tá aqui eu, mamãe, papai. Já ser atendida pela doutora. Tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Acabamos de sair daqui da consulta. Já gastamos dinheiro aqui, ó. Compramos shampoo para o problema dela. Aqui, ó. Receita também, ó. Tudo indica que ela tá com sarna. Fazer o tratamento em casa, que a Peguiana tá embora. Estamos esperando o Uber para ir para casa agora. Mãe de pet, né? Vida de mães de pet e de pai de pet é assim. Então, gente, só continuando aqui, a gente acabou de sair do veterinário com Belinha, né? Aí a doutora passou o Simparic, passou shampoo e eu vim aqui, né, de rações comprar porque tem para todos os pesos, viu? Ó, tem com 3 comprimidos, eu comprei só um, aí depois cada mês vou ter que comprar um para ela, que o tratamento 3 meses. Tá aqui, ó, viu que vocês vão encontrar a R Rações. Vem aqui, ó, na estrada de Genipabu. Rações, medicamentos, vocês sabem, né? Muitas coisinhas vocês vão encontrar aqui pro seu pet. Olha aqui, elas ganharam umas escovinhas, olha, gente, que legal, sem corante, formato especial, auxílio na limpeza bucal, textura mastigável, Origens Dental. Já estão aqui, olha, esperando. Eu achei muito lindinho. Chega, eu tava abrindo. E olha como é que abre, olha. Peraí. Isso é o... Não sei se é biscoito. Deixa eu tá pulando. Olha só como é bonito, gente. Como é legal. Eita, braba. Ei, senta com a mãe da... Senta. Pega o seu. Vai escovar os dentes, vá. Escova os dentes. Vige. É pra escovar os dentes, doida do pão. Então, gente, em novembro para dezembro, Belinha começou com as coceiras e ia cair o pelo.
Eu não sei se era por causa do sol, porque Belinha, em 2019, ela teve problema de pele que foi dermatite, fez um tratamento. Aí ela ficou boa. Aí, com esse tempo bastante quente mesmo, começou a dar problema de novo de pele. Só que o pele dela tava caindo muito, foi que ela tava com uma coceira mesmo, que às vezes ela chorava de dor. Assim, de dor não. Ela chorava assim, devido à agonia, né? Menina, ela coçava a cabeça dela na parede, no chão, só vocês vendo a agonia dessa cachorra. Aí quando foi em janeiro, levei ela pro veterinário. Aí, não gosto muito do atendimento não, né? Mas passou o tratamento, foi isso aqui, um corticoide, outro, assim. Aí eu não gostei muito do atendimento, sabe? O veterinário, ele mal assim, prestou atenção no que eu tava falando, mal olhou pra cachorra. Da primeira vez, né, que eu fui em janeiro. E já foi em outra clínica que eu nunca tinha ido. Porque eu sempre vou com a doutora Carmen, que trabalha no mascote. Desde quando eu adotei Belinha, eu sempre, quando Belinha tinha algum problema de saúde, eu sempre levava lá pra mascote, na doutora Carmen. Porque assim, ela explica muito direitinho, ela dá muita atenção, sabe? Então, tem lugares que, por mais que seja caro um pouquinho, vale a pena só por causa do atendimento. Então, a doutora Carmen, ela sempre acompanhou o caso de Belinha, desde quando Belinha pegou dermatite a primeira vez, quando ela fez a cirurgia de biométrica, quando ela estava com sinomose. Então, já me acostumei com o atendimento dela e hoje a gente foi novamente para a doutora Carmen. Na outra clínica que eu fui, em janeiro, o médico passou um bocado de exame, passou um bocado de coisa para a Belinha, deu bastante caro, deu em torno de uns R$ 700. Só que eu não fiz, só fiz a consulta e pedi para ele passar uns medicamentos, né? Que no momento não tinha como pagar os R$ 700, né? Eu ainda gastei uns 300 e poucos reais com ela lá. Aí, beleza, tudo bem. Fiz o tratamento de um mês com a cachorra, só que continuou, né, a coceira. Aí foi quando eu decidi levar ela hoje para a doutora Carmen. Aí, chegando lá, a doutora Carmen avaliou ela direitinho, pediu para fazer o hemograma. E já deu, assim, o que a cachorra com certeza poderia estar. Passou o medicamento, ela pode estar com sarna ou com realmente problema de pele. Passou o shampoo, passou o corticoide, Prediderme, isso aqui, para ficar fazendo tratamento nela. Passou o Simparic, que ela vai ter que fazer o tratamento de 3 meses. Esse do shampoo, ela vai fazer o tratamento de 2 meses. E esse do corticoide, ela vai fazer o tratamento de 6 dias. Tá aqui a receitinha dela. Teve que fazer o exame de sangue, que é pra realmente saber assim como é que tá a questão da imunidade dela. Tudo aqui a receitazinha. A bichinha tá com 6 anos, 2 meses e pesando 13 quilos. 13 quilos, diga aí. Então deu tudo certo, gente. Graças a Deus que eu consegui o Uber, né? O Uber consegui, a gente aceitou e deu tudo certo. Então é isso. Gostou do vídeo? Deixa um comentário aí. Só para finalizar o vídeo, gente. Esse problema de pele geralmente pode ser por causa da areia ou por causa do sol, ou pode ser também a mudança de clima, pelo que eu entendi, né? Porque assim, quando eu tenho Belinha não era criada em quintal, quem não tinha quintal, não era cimentado, não era areia. Aí ela pegou problema de pele devido ao sol quente, a primeira vez, 2019. E agora, como tá quente, aí chove, quente de novo, então acho que é também por causa disso. Aí vamos fazer o tratamento para sarna e também para dermatite. E é isso. Mãe de pet é assim mesmo, a vida de mãe de pet, a vida de pai de pet é assim mesmo. E graças a Deus, deu tudo certo, ela vai ficar boa, vai passar essa coceirinha. E amanhã a gente começa o tratamento com o shampoo, tomar um banho bem